Prima massa, non si cala un ciabro. Non si cala un ciabro. Boa tarde. E não vai dar início a esta cerimônia. E para aquilo não nos chama, Senhor Breman Chasso, bem-vindo a seguimento à cerimônia. Portanto, mais logo não é da Guintes. Breman, por mim. Ok. Muito boa tarde. Em primeiro lugar, nona pedi desculpas para esse ligeiro atraso. Com permissão de Sua Excelência Dr. António Artur Sanha, Ministro de Comércio e Indústria. Com permissão de representantes de ANINGB, Associação Nacional dos Intermediários de Negócios da Guiné-Bissau, com permissão de representantes de Associação Nacional de Agricultores de Guiné-Bissau, com permissão de Quadro Nacional de Camponeses Roupa, com permissão de Mulheres da Atividade Econômica de Guiné-Bissau, com permissão de representantes da Associação Comercial de Guiné-Bissau. E com tudo honra que nós recebemos ali, nesato ali. Não me esti, com permissão, aliás, de Câmara de Comércio, Indústria, Agricultura e Serviços da Guiné-Bissau, CCIAS. Em primeiro lugar, antes de dar início a essa cerimônia, sou aqui de conhecimento de tudo, gente. Não tenho um presidente que falece há pouco tempo, há bem pouco tempo. Não me esti periba. Um minuto de silêncio para a memória de não falecido presidente.
Muito obrigado. Deixa só fazer uma pequena correção. A quando de apresentação, e foi lapsus em Kachama ANCA, Agência Nacional de Caju. Tudo minhas sinceras desculpas. Não quero vai alongar porque tem uma parte de gente que está na sol, embora outros estejam na sombra. Portanto, não vai arrancar, não vai entrar diretamente na discursos. Para ver aquilo, não pedi imprensa, toda a imprensa nacional que está ali, para tomar seu lugar, para tomar sua disposição, para poder tomar imagens sonoras e imagens de vídeo. Portanto, vou tomar boa disposição. Conforme a intervenção. Então, para dar continuidade, nós vamos começar para o discurso do presidente da Associação Nacional de Intermediários de Negócios de Guiné-Bissau, que na pessoa de Lassana Samba. Baixa o microfone, por favor. Excelência, presidente das associações e atores de Chilena e Caju. E com grande honra e prazer nos animais da OS nessa cerimônia. E cerimônia de grande importância e cerimônia que está simbolizando a primeira entrada de castanha de Caju no interior da cidade. Soma com o CD, Lina Balanço. Ele que está na Bolsa de Valores, ele que tem um termômetro indicativo que está determinando o preço de Caju, a partir da data da OS, que dá início ao escoamento de castanha de Caju do interior da cidade, e tudo nós associados também que está fazendo atividades de negócio, a partir da OS que está com a subir qualquer preço que tem no mercado. Se é disse ser castanha, é bem-vindo. Empresas que estão financiando, intermediários, a partir da data, estão começando também por receber ser calhus que é financiado. Costuma ministro de comércio, enquanto ministro de tutela, que tem a responsabilidade de organizar a campanha de calhú ANCA. O que é que não passa com classe intermediária? É muito difícil, ministro. É um momento tão difícil. Soma com o papel a nós e parceiro direto da agricultura.
falando em parceiro direto da agricultura, contar com esse outro no momento difícil, na medida que possível. Meios que não tem disponível, tanto não está aqui a ser disposição para satisfazer e necessidades simbólicas que está tendo durante dificuldades. Mas o que é que nós estamos a constatar no terreno? Tem data presente aos e que é normal, não dá apelo, mas é continuo a insistir com as autoridades no terreno. Está na rua de Vinheiro, é na rua de Castanha de Caju, por via de vai pagar uma taxa que está previsto na lei máxima paga. Na 2018, ministro, isso suprimiu a tabela de tributação da ACI. Onde que não suprimiu a tabela de tributação da ACI? E vim 7 francos e meio. Mas que 7 francos e meio? O governo inicial vai um pagamento de 25 francos para ver como funciona a estrutura de custos. Depois não apresenta a estrutura de custo real que não tem, é que vai para baixo a taxa e fica para 7 francos e meio. Mas 7 francos e meio e dobro de pagamento que não está pagando todo ano, fica aí. Porque não tem mais direito de pagar 375 mil para escoar 100 toneladas. Então, se eu pego 375 mil para escoar 100 toneladas, a OSO não paga 7 francos e meio. E tabaco para escoar de maior como 750 mil. Vou não vai escoar a OSO 100 toneladas. Anteriormente, eu pago 375 mil. Sou multiplicado para 12 e dará 750. E significa como é 7 francos e meio. E posso continuar na aumentação de receita. E está possível. Mas tudo o região que vai implementar aqui, escalões intermediários que estão na tabela, ela cobra dos 500 mil, 1 milhão e meio, entre 35 mil, para pagar. Esta é a lei, estrutura de custo preparado, no Ministério do Comércio, a lei que envolve todos os parceiros que estão ligados, os ministérios que estão ligados com o Caju. É escalão que está discutindo, né? Que é que o Bill lei 7 francos e meio. A nossa que não vai encontro com o diretor-geral de controle do imposto. E falaram como é que foi o dinheiro, para ver como é. É documentos que eu recebi, é que eu subi como é que ela foi suprimida. Mas ainda tem uma estrutura de papel que eles, é por ultrapassar. No encontro, negociação que não vai com o primeiro-ministro, secretário de Estado do Tesouro falando, não, que ela vai ter. Mas por que agora que continuar a fazer aqui prática? Todo mundo está me se ganhar dinheiro na período de comercialização de caçaica. A administração local, o Comitê de Estado, medida da definição de báscula, que está passando, de balanças, na era colonial, a OS está aplicada na período de comercialização de caçaica. Não me suministro, bota uma nota dessa, para poder pôr fim à prática. Que definição que a administração local está fazendo? Que ela está na lei, cada ano o tempo vai aferir balança e afitamentos, pedindo Santa Rica no estabelecimento comercial. Não no período de comercialização de castanha de caju de 3 meses, nem que tudo intermediário se paga esse direito, quem tem não vai pagar mais 16 mil para cada balanço decimal. É que é possível, ministro. Nós temos suma, não nos ter ligado com o Ministério de Comércio. É que tutela, para colocar que não tem. Ministro, ele escolhe assim, tá ali. Cada um deles tem conta, cabe ser capacidade de escoamento de castanha de caju e financiamento que ele tem, não dá por imaginar. Ele diz que sim, eles que estão escoando 200 mil toneladas de castanha de caju. É de intermediários que sim, tá ali, sim. 200 mil toneladas de castanha de caju, eles que estão escoando. Essa tem que ser capacidade. E pensa, tempo do cara por ano, não nos espera como é ministro que não tem nada no comércio. Durante tempos que não está na terra, não reconhece competência. Não reconhece competência. E vale pena, estava naquele ministério a manga de anos. Essa que mensagem que não pude passar, não se esquece. Obrigado, Zabu. Obrigado, Zabu. Ok, muito obrigado. Lassane Sambu, presidente da Associação Nacional de Intermediários de Negócios de Guiné-Bissau. Logo em seguida, nós vamos ter o presidente
da Associação Nacional de Agricultores de Guiné-Bissau, na pessoa de Sr. Jaime Gomes. Presidente, tenha bondade. Grande contentamento que nasci no momento de que dia da Osso consegui congregar mais uma família de Cajú. Num ato histórico que sempre nasci no momento, hora que chegar, e dá-te um grande contentamento para tudo, agricultores e tudo a população em geral da Guiné-Bissau. E com grande tristeza, esse ano de fato, Osso 3 de julho, junho, que começando a realizar cerimônia de fazer abertura para aquele novo produto que eu comecei a escoar para a missão, que leva um bom par de tempo. Essa razão só simplesmente causada para a via daquela unidade que a nós tudo queremos não perceber, invasão de coronavírus, que é uma pandemia que assola todo mundo, Covid-19. Para falar como é de fato, esse ninguém cadinhar, nenhum de nós, nem qualquer organização cadinhar. Mas de fato, é preciso cada país, né, que está pensando em gerir essa situação. Se não está gerir, não há de acabar de deparar mais com muitos problemas, talvez piores. Problema de quê? De fome. Nós não agricultores, coitados, é para também há outras fontes de ganho. Eles é para viver conforme o que eles é encontrar ao redor desse ambiente social de que está lá. Não tem só um único fileira de produção que lançado. Estou falando de Cajú, é para estar produzindo as portas. Ao passo que no país, talvez, se estava bem organizado, Sua Excelência, Senhor Ministro do Comércio, não atendeva manga de fileiras de produção. Manga de fileiras de produto agrícola para não lançar para o mercado. E significa que não havia multiplicava manga de fontes de ganho. Não só ganhar na Cajú, mas não podia ganhar na Mancara, não podia ganhar na Fisom, não podia ganhar na milho, não podia ganhar na arroz, não podia ganhar na manga de outras coisas que, de outra hora, e verificaram ali na Guiné. Para falar com uma. E chega o momento, Sr. Ministro. Tempo passa, eu conto dezenas e dezenas de anos que passa, depois da independência, em vez de dar passo para diante, não sei se não dá passo para trás. Agora chega o momento para arrancar por ele, Sr. Ministro. Não precisa ter mais armazéns, talvez, não só para escoar produtos de Cajú, mas talvez para escoar outros produtos agrícolas que nunca vão melhorar. Não tem ambição para aquela. Mas esse comissário só possível, ora que não ter aqueles ministros empenhados, ministros responsáveis, que não se guia, que não se conduzir o setor privado, para tornar um setor privado produtivo e rentável. E triste ano passado, nem que cobraram 10 francos de fundo de investimento, que totalizaram coisa de 1 bilhão e 950 milhões, para investir na Nocaio. E por investir na pragas de Cajú. E por investir na melhoria tecnologia de produção de Cajú. E por investir na transformação do novo produto de Cajú, derivados de Cajú. Só, Senhor Excelência, Senhor Ministro, nos dá um recado. Tem dinheiro, nem 25 fracabé para investimento. E que é possível, não vamos poder me enganar.
E tem planos de ações que entregaram que ainda vai beneficiar uma manga de populações. 1.025 franquinhos plano de ações que dado um parceiro para o administrador da ANCA, dado um parceiro para a ministra da Agricultura, para 1.025 franquinhos por distribuição de plantação. Dinheiro desviado para alguns indivíduos e tirado e dado eles que vai beneficiar dela. Isso é grave. Não, dirigente tem que ser responsáveis. Não, dirigente tem que ter amor às populações. Não, dirigente tem que ter visão para seguir conduzir o povo para buscar beco de saída, seu ministro. Não, não deixar o senhor se dar para o canal para ver mais. Quer que não fale para Deus abençoando? Próximo ano vai ser pelo menos um retoma de que ritmo normal de abertura de campanha. E hora que nós abrimos para Deus abençoando, para não tirar máscara fora. Pegando saúde, a nós estudo que é próximo ano. Obrigado. Muito obrigado, engenheiro Jaime Goles Gomes. Logo em seguida, nós vamos pedir intervenção do presidente de plataforma de quadros nacionais camponeses, ROPA, na pessoa de Aladi Alan Sofati. Obrigado. Silêncio, senhor ministro de Comércio e Indústria. Silêncio, senhor presidente de Câmara de Comércio, Indústria e Agricultura e Câmara de Comércio e Associação Comercial e tudo, irmãos que está fazendo atividade econômica a mãe e suma. Não comerciantes que estão ali, intermediários, não falei eles tudo, muito obrigado por ser permissão. E o que é que não me estive a falar, Sua Excelência, senhor ministro de Comércio, suma alto dirigente de Estado que está ali, ou de governo que está ali? Não se vi como era 2003, todo presidente africano, na sua maioria, é contra na Maputo. Não é que tomar compromisso com uma 10% de orçamento geral de Estado de cada país é na metil na agricultura. Só 4 países, só 4 presidentes na África o cumpriram. É outro estudo, nada. Mas é sinal lá, com 10% de orçamento geral de Estado é na pool na agricultura. Lá na Maputo. Senhor ministro, nós estamos aqui todo ano na Cimeira Mundial da Alimentação na Itália. Manga de coisa se está apontando. Para como é entendido como governo. Ora, que se está a primeira coisa que está a mistir, para falar qual tipo de carro como é caro. É que está apontando qual trator como é caro. Qual bomba que não puxa água, qual como é bom. Se de italiano, se de inglês, se contra e de alemão. Qual tipo de bomba com a bom para puxar água, para lançar água para 5 a 10 quilômetros? Apesar de Guiné-Bissau que tem aquilo lá, não tem manga de água, não tem disponibilidade de terra, não tem homens técnicos formados, é cana pagar esse dinheiro. Para o punta, quanto que engenheiro está ganhando no Ministério da Agricultura? Não sei, técnicos. Ora, com o nome estilo, não está para buscar técnicos. Para vir fazendo projetos ali, não ter manga de técnicos ali na Guiné-Bissau. A mim, a partir de 3, 4 anos atrás, maina, só técnicos nacionais que estão para elaborar um projeto. Para vir como é ter competência, uma qualquer. Então, não valorizar nos recursos humanos. Ora, quando não falar, a agricultura é prioritária. Não buscar para não mecanizar. Para ver a agricultura tradicional, a os e pouco país que tem ele, principalmente a nós que tem ele, quase a 80% a 90%. Para labrar com o mão, com o esforço, para dar para o filho de comerciante que vai estudar na América, para ir bobar lá, e que não é possível. Ou com doença, tem que comprar medicina, tem que labrar com o mão, é muito difícil. Se bobar a os, manga de quinze vai para a caju.
para falar monocultura. É hoje como se você sumir 2, 3, 4 anos, você descansa já. Manga de vinhos que está 100 anos no país. E 70 anos, 60 anos, 70 anos, está falando bem de onde vai esse caminho. Bocas, o corpo, suma aqui com puro dinheiro, o fábrica de brancos, e põe um ministério nome de economia, assim que o corpo livre de economizar. Mas se está economizado por quê? Com competência para buscar que é que pode descansar, que seja material de agrícola, para não mecanizar a agricultura. Se que assim não fala só ali, terra é bom, terra é bom, terra. Para o jovem daqui, um pessoa pode ter um campo de canto hectare, mais de 20, 50, 60 famílias está estar lá. E cana chega. Não misti com a muda política de Guiné-Bissau, para a gente vira, para a gente para não labrar. Que é que pode dar facilidade de na labor, para é fazer lá. Ele era muito bom, não na pedir. Para o jubi armazéns que está ali. Se você conta 3 ou 4 quilos nacional, ante aqui, não deve ajudar, não irmãos, não ajudar, não filho de Guiné, para rico, para não veja de outro. Para não veja de outro. Só bata ruim um outro. Ele comanda. Por isso aí, fora de tema, um bocado, não tem um irmão como quadro nacional, roupa, ele com ajudar, Jaime Boulos. Nunca tem nada aquele. Mas que é que moja? E vai para a regra de jogo. Como aqui fazer para ir passar e ser o presidente da ANAC? Todo jogo e tem critério. Ora, como sai fora de critério, ele está falando como nem subir de bola, ele está falando em cabaré. Ele se julga dentro de critério. Esse é um quadro que custa riba de tudo, organizações camponês a nível nacional, quem quer, quem não quer. Buceta, bucaceta. E destino? Suma com o presidente da República está, suma com o primeiro-ministro está. Portanto, e essa é a verdade. Então, a nossa nota de ouvir para a regra. Quem que fuzi de regra, o jogo cabaleu. Nisso, muito 10 gols e cabaleu. Portanto, a NAC está atualizado e tem essa regra que está julgada é por firmar. Que regra que não está seguindo a nível regional? Tudo e tem que fazer assembleia regionais e bem cuide de onde que diz que sai lá e bem fazer assembleia nacional Lina Bissau ou na qualquer parte que é misti para tirar um presidente. Não misti falar, diz como a nós acabou de ouvir panela que não misti, acabou de ouvir como que não tem anda. Homem está pensando para si obra. Passe ação, passe palavra. Portanto, quem que está com a escola, suma que é falar, e está para buscar azeite e está aí lá. Uma cola que está aí lá. Quem que não me está falando, está pedindo. Para comerciante, pensa em um pecado que tem escorta. Para ter pena de agricultores. Diz que não leva dinheiro de noite. Ele não leva a Rússia de noite. Ele não leva a Rússia que acaba ali. Deus está no céu, mas está conosco neto. Tudo quem que faz pecado, Deus não torna ele. Se eu tenho dinheiro aqui, bondade de Deus está lá. Você tem 50 filhos, se bondade está lá. Um só está tendo um filho só e está valendo que aquilo outros. Não é apenas para ter sentimento. Não é comerciante para ter sentimento. Desde muito tempo, não é que o governo também atenção. Maioria de votantes e camponeses. Maioria de votantes e camponeses. O povo nunca perde guerra. Para ir atrás de gente, governação e ação. Para ir atrás de gente, para falar só, se não apanha só, não cana por dar, não bisca não apanha. Não bisca para não apanhar, tudo quem tinha viola a lei, para preço de cuco, para ir carria mais de 335. Se quer subir pecaria, para ter paciência para ir fiscais. Para ter paciência para fiscais, vai. Para ajudar no camponeses. Para ajudar no camponeses. É não na papia, porque mangarel suma com o companheiro Saili. Se não fala, não fala tudo. Não na fazer, não na demora, não na leva tempo. Para aquilo lá,
não está pedindo Deus, se o meu colega falar. É doença, para Deus tirar com uma doença, tudo, para tirar na terra. Para tirar e só na terra de Guiné-Bissau, mas para tirar no mundo. Para Deus abençoar a Guiné. Para não chegar no entendimento, na caminho de verdade. Para não chegar no entendimento, na caminho de verdade. Para Deus abençoar a Guiné. Tudo que tem que vir, mistério aqui também, para Deus curar ele. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado, Aladia Adam Sofai. Nós seguindo com o discurso, nós pedimos ao presidente da Associação Nacional, Associação Comercial de Guiné-Bissau, a pessoa do senhor Malan Nampo. Com permissão do Ministro do Comércio, Excelência Ministro do Comércio, Indústria, Presidente de Câmara do Comércio, Indústria e Agricultura, Presidente de ANCA, Presidente de ANCA, PCA de ANCA e todos os meus colegas, presidentes da Associação, membros de autores de FLERA, ROPA Quadro Nacional, ANCA, Intermediário. Vou falar com o Mano, não sou me eu ouvi quase tudo de desfabetio que não me soube. Vou falar a nós comerciantes, não vive de sentir pena de nossa cabeça. Ouvi a nossa na proteção. Depois de 7 de junho, não largaram a nossa sorte. Ao setor privado nacional, não está de ouvir os delinquentes na Guiné-Bissau. O que eu digo é, não fala estar com a para investir nesse setor. A economia nacional é muito importante. É que independência, só que não falei independência, e ora que não tem a economia nacional. Depois de 7 de junho, se não lembra, depois de maio de 98, os bancos comerciais financiaram comerciantes intermediários, exportadores, alguns exportadores. 7 de junho, que era cair. Depois de que era cair, que acontecimento, nós, os militares, tomamos tudo nos bens. É a propriedade dele. Não vai ter uma maneira para ver como ele estava armado. E depois de que lá, não sei de que é conflito, não fica de bom. A partir de que momento, bancos fecharam porta para ver como o Estado é capaz de mostrar bancos como Estado que é responsável para que conflito. A OS não dialoga com o Estado. A manga de ano não vai querer ter a OS Estado para assumir responsabilidade. Para falar com o e tem que criar condição para esse tecido empresarial que está ali. Esta é a economia nacional. E esses que estão pagando imposto. E que imposto que o Estado está pagando esse salário, está pagando esse funcionário, que está investindo, fazendo investimento que é. Mas na autoridade está de um setor privado, suma ser com bolsa. Que é normal. Não papiar, não cansa. É como lá, não para papiar não cansa. É. Conselho Estado, membros do governo. O está papel com alguém, e está papel com o direito antes de chegar no governo. Se tiver no governo, quem que está fazendo para o setor privado e pior? Para que lá, todo o esforço que nós olhamos ali, e a nós, não está batalhando, acaba, alguns dos nossos colegas também que têm algumas oportunidades que estão se liderizando. A OSA que disse, é frase de economia que não tem. Para falar ministro do comércio, não falar com uma ele nacionalista, porque é não para ver que ele, não houve intervenção.
não pensa com ela de exemplo. Não pensa com ela de exemplo, e não ajuda o setor privado, é tecido empresarial que está ali na Guiné-Bissau, durante esse mandato como ministro do Comércio e Indústria, e não ajuda para estar aí na qual que está nela. Eu consigo o governo para mostrar como a nossa que é rival de governo, mas sim a nossa parceiro de governo. Esse que é a nossa outra mensagem para transmitir. E para não transmitir, a nossa não paga imposto, a nossa não tem regime. Não fala de como a nossa pagador de imposto. Mas a hora que não paga imposto também, e tem que revertir também a favor de nós. O capo de tomar, só para tomar, o capo de dar, torna. O Estado tem que tornar um bocado na parte do setor privado a nós que paga imposto. Mas que tem? Não tem coagido, não está cobrando imposto por força. É isso que nós não falamos, para se cálculo o negócio. 7 frango e meio e 750 mil. Aquilo é que é normal. Aquilo é que é normal para não pagar numa economia que está frágil como a que nós está. Como a que nós está. Não está pagando 350, não falei caro. Poder tirar de 350 ou por 750. Que não está fazendo 20 que não vai ser, não está fazendo conta. Hã? Porque se eu chamar 350 para eles, não olhar garante. É bem para 7 francos e meio. Mas se faz 100 toneladas, vai dar os 750 mil. Fica normal. Fica normal que o Estado tem que se ter, e tem que ter apoio. E tem que se ver como é que é lidar com o setor privado. Por isso, não vou falar com o não me estica ali, não encoraja mais o ministro de Comércio, o novo autoridade de Anca, para falar com o Manon se ser parceiro. Para falar com o governo com o Manon se ser parceiro. Para criar condições, é dinheiro. Quer falar com o Manon, é financiar para fazer campanha. Para criar condições, suma com o nosso pequeno. Para buscar o mais rápido possível para a gente vá buscar caída. Chuba caída. Não vou falar com o Manon, é abrir balanço. Se está a me se garantir por isso, quer falar? 375 frangos e, portanto, tem 15 até a economia. É tem que pôr dinheiro no sistema para a gente vai buscar, aqui dinheiro, com condições que a gente negocia aqueles, para buscar aqui dinheiro, para buscar caiu na mata. É isso que tem que ser. Portanto, não vou falar, não vou acabar ali, bom, muito obrigado. Doença que a nós não vou falar, não vou cobrir dele, para eu livrar dele. Para eu livrar de Mufunessa, para a campanha cobrir direito, suma que nós está ali. Para é caiu e balino, para a população, e para o Estado de Guiné-Bissau. Muito obrigado. Obrigado, senhor Mamadou. Em seguida, não vai ter o discurso de senhor Mamassam Bembano, presidente em exercício de CCIAS, Câmara de Comércio, Indústria, Agricultura e Serviços da Guiné-Bissau. Tenha bondade, senhor presidente. Muito obrigado. Excelência, ministro do Comércio, da Indústria, do Comércio, colegas presidentes do setor privado, meus colegas empresários, meus colegas também do Ministério de Gente, técnicos do Ministério do Comércio e Indústria. Quase a mim que tem nada de falar de meus colegas de clera, do setor privado, não começa tudo em uma. E estamos só a agradecer a convite formulado para presidente da Associação de Intermediários do Rosso. Muito obrigado. Nona Dilla, felicidades. Nona Dilla, uma boa campanha de Caju 2020, porque, de fato, para tudo o que é que não passa hoje a nível do mundo, não se vê como a clera de Caju 10 americana está fora de questão. Daí que não se aproveita para pedir o governo contenção, sobretudo naquilo que falaram ali, de alguns impostos. Sou ministro do Comércio, alguns impostos que referido ali, são meus colegas, que está na lei,
tudo o que está na lei, se usado e tomado como governo, isso significa roubo. E que ele acabou. Esse ano e um ano excepcional. Nunca pude fugir de regra e tudo aos mundos na paz, dado a situação de pandemia Covid-19. Eu penso com a. E deveria ter uma intervenção rápida e urgente à classe de empresários que se sinta ali, para poder entregar tudo na mão de produtores, para o colher mais rápido antes de chuva aglomerar mais de si. Daí que não pensa com a. Não me se faz para a todos os meus colegas do setor privado de papel, quase nunca tem chuva de papel. Mas não me se toma duas coisas de atenção, Sr. Ministro. Não me se faz levar em consideração. Tudo denúncia pública de um cidadão, isso significa que eu devo levar em consideração. Presidentes de intermediários, explica ali bem. Fundo que está alocado no quadro de Anca, não me estive para a justiça entrar lá. Daí que não pensa como há, enquanto Câmara do Comércio não aciona mecanismo judicial, não me se tornar a partir de já não denúncia e não me se para o ouvido, não é entrar com ação judicial, porque não me está por adversidade. Pai. E não só, fundo, FUMPI, que falado manga de vezes como há, Presidente Ibrahim Camara de Comércio, não me se torna claro, num processo que não vive de A a G, e que até nenhum fundo que utilizado para Ibrahim Camara, mas não me se fora do Estado de Direito, por Madrid, para não assinar o mecanismo. Pode ter uma ação judicial no Ministério Público. Não tem que fazer ação judicial. Onde é que não me estiveres cidade que fundo? Irmãos, desde que caiu começar, a OS nunca tem razão e chora tanto que não é possível. São mais de que 300 mil milhões de dólares que freiram de caiu para seguir na Guiné-Bissau. Não podia abrir a OS um banco de desenvolvimento para Guiné-Bissau. Exatamente aquilo que era o pensamento de criação de fundo fundo. Não negar ali o governo indiano não implementar. Portanto, Sr. Ministro, não me estou a agradecer ao governo o apoio de dinheiro que dá de 15 bilhões de franco CFA, que desde dia 8 de maio que convenção assinada com o governo que não testemunha a assinatura, até dia 30 de maio, que não se ainda com o governo, bancos falaram até a hoje, nem do Xerinca, usaram. Não tem 1000 operadores econômicos que pronto fica exatamente com um plano para poder fazer salvar a campanha. Não me pedir ao governo. Por favor, para que a gente se medita, com um critério muito seletivo, um simples critério para poder salvar a campanha de público tempo. Não está na situação anormal. Dada a razão, não me estive pedindo ao governo, o mais rapidamente possível, para pôr dinheiro nos operadores econômicos, a tudo operadores que malandro. Se tu alguém entregar garantia de si, o banco põe seguro no armazém. Sistema revolving, onde é que trabalha a sessão? Portanto, esse que foi não a pedir, enquanto Câmara de Comércio, para poder de fato salvar a campanha de exame. Não me estive também diga tudo para os classes empresariais, para pedir governo, a viva voz, no sentido depois do continuamento da situação de pandemia, para o governo pensar na finança e economia, para o lançamento de nossa economia, para o lançamento de nossos operadores econômicos. Desde o setor informal, agricultores, padeiros, taxistas, transportadores, na tudo áreas, tudo profissão, associações profissionais, de fato, para a economia relançada. Daí que não me explicar,
um bom ano, um bom campanha de Caju 2020. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor engenheiro Mamassamba Embaru. Em seguida, Nona vai passar a ouvir um discurso muito esperado, que é de Ministro de Comércio e Indústria, a pessoa de Dr. António Artur Sena. Senhor Ministro, tenha bondade. Muito obrigado. Boa tarde para todos os gente que está ali. Diferentes associações do setor privado. Alguns altos dignitários da sociedade civil. Imprensa. Vamos ter falar com uma. Para quem que não vai dizer favor e agricultores. Está representado para a Rede Nacional e a Associação Nacional de Agricultores. Que pena, porque não falecido líder Afrika Cabral, fala sempre com o primeiro plano, tive pensar nele e para pensar na agricultura. Outros países é falar, é cumprir na prática. A nossa terra hoje, não está a cumprir. Não está a servir para a vida de quem, mais fácil servir para a vida de quem. Tudo depende da nossa guineense. E pena, mas é preciso não repensar. Se não está unido, nada não está a fazer direito. Nem comércio, nem agricultura, nem defesa e segurança, nem transporte, infraestruturas, nada no cano ter está bem. Não cria hábito e costume de pensar como se tem algum mal-entendido com alguém que está acontecendo, e não família de 5, 6 quilos na casa, tem período que terá até a de saber um assunto. Vai ter deixado para ir passar. Mas não, vai ter decidido para falar, não estar em Cavalano, para não fazer o quê? E catacar. Em verdade, uma Guiné está numa situação difícil, mas para nós, guineenses, se não unir, não ultrapassar. Um homem, até em francês, que falou com uma guineense ali na Guiné, e mau trabalhador, e preguiçoso, e malandro. Mas se sair fora, e vai olhar emprego, na outros gentes de países diferentes que está contra lá, queria estar ser o melhor trabalhador. E fala, nós, Pabia, bom para não pensar, políticos, empresários, se não acabar de mãos dadas, não afunda. Porque não é economia, é mais a que pertence. É muito sério. Quem é que manda até a OAS não quer ter um banco de investimento agrícola? Para mim, de quê? Tem manga de fundos que vão criar o banco. Manga de dívidas que não precisam ter. Se não, para ter uma lei, ele queria banco. De investimento agrícola. E na tempo? A nós tudo que está dando, em parte, políticos na PECA, outra parte, empresários na PECA. Banco de crédito que criaram ali na Guiné-Bissau, para quem que bateu? Políticos com empresários. Porque por mais que político me se faça descarna, se a mim empresário, nunca vai dar carta, para levar banco, assuntos
possível que passa. Ou ele chama e fala, fala não. A mim empresário, era para mais cumprir critério, o banco para ir dar dinheiro, vamos cumprir que não cumpre, não paga. Mas ele vai tomar carta no mundo de político e vai para o banco dá dinheiro, e cada usar no destino, o banco vai se cobrar. Outro está te ensinando, bobra, ananás, lei na pessoa me mostra que comissão vai avaliar, ele é o relatório para o banco. Esse passa ou é que passa? Descarna coisas que passam ali, aqueles mais pequeninos, agora se vê na manga de coisas que passam. Depois que ele chega nesse coisa. A hoje não tem orange. O que é que passa? Dinheiro telecom e dinheiro tel e cai. Crianças próprias, o vai ser o fiador, junto à sociedade internacional, sociedade financeira internacional, vai tomar dinheiro e ser o fiador, vai dar orange. Orange está lá. A bomba disse, dinheiro telecom que o país morre. Quando as coisas que tem, documentos tem lá. Sindicatos de telecomunicação é tem ele, outro dia tem ele, a mim tem ele também. Olha o que a Guiné está fazendo, descarga. Classe empresarial divide. Não, não luta para acabar. Não controla pedir reunião para Sinta, e põe não só. Vai permitir para nós, não advogar, para mudar comércio e indústria. Essa é a primeira dificuldade que nós temos. Na N situações, o governo cada conseguir ser estável. Da pensão política, depende do que se executar, é da cair. Mas, em situação, é bem pensa. Situação de impostos, de taxas, e tem revisões que tem dado, mas, conforme não descobre situações, não por isso está para conversar, sempre. E natural e normal. Fundos que tem já. Governo, sob instruções de Sua Excelência Presidente da República, Senhor General Sissoko Embalo, governo vai movimentar e dar o aval e conseguir 15 bilhões de francos CFAs. E distribuir para bancos que ainda não discutir, e ainda banco também tem receio ou reticência. E a cena da ainda, tudo está no programa, mas ainda de ouvir, ainda sem documentos. Bom, de qualquer forma, ainda vem da mano que aqui. É que não opta para ele. Em relação ao comportamento no terreno da administração, começando da administração local, com delegacias regionais de comércio, situações que não passaram, não é lamentar, mas. Não pensa como a campanha na arranca já, não? Né? Vou dar exemplo a hoje, não começar a dar alvarás. Mas, e bom para a gente saber como coronavírus é que só a nós que tem que medo ele. Um papel já falar. Se alguém tormentar fazer campanha, não pode fazer campanha. Vou já com o manga dele, depois a doença, o camarada tem que embarcar. Ou o bupim de bucuco, a boca tem na horta. Estamos aqui dinheiro, coronavírus bem, panhão, nunca mate. Ou vou gastar mais ou fazer tratamento. Não fala, não equilibra tudo de um pouco. Porque outros países, como nós, se bequem dinheiro, como se sente bem com dinheiro, é paralisa. Quando eu vejo empresas nos grandes países, empresas de tecidos, por exemplo, têxtil, de 20 mil pecadores, 15 mil pecadores e para. Põe um Mitsubishi, um Renault, de tanto mil pecadores e para. Põe aeroportos que tem recebido 80, 90 aviões por dia. Num avião canto gente que está bem. O que está dando? Manga de dinheiro. Que aviões tudo? Combustível que está testa. O que está vendo combustível? Tanto que está ganha. Eles tudo para. É como é misto. É preocupante. A nós, Deus ajudando. Coronavírus que está nos matando é uma cólera. É que é verdade. Quem é que cólera está fazendo para um mês? É que a massa é esse coronavírus faz. É que é verdade. Mas ele como a gente se pensa como o coronavírus é que é verdade, é que não existe. Deus cuidando, né? Mas neste momento, essa análise de evolução de situação do coronavírus
e debatido sempre na Comissão Interministerial de Prevenção desse coronavírus, discutido no Conselho de Ministros. Sua Excelência, Senhor Presidente da República, nos manda sempre cima de informações do que está passando no terreno. Então, é comandar. Ou se suma, decreto que está fixa, prevenção, estado de emergência, e Líbia, espaço de liberdade de circulação, não sinta vontade para abrir campanha de campo. Porque era o contraste. Uma vez, o senhor ministro do interior fazia pergunta ao Conselho de Ministros e fala, que na punta tudo de gente, que é o primeiro ministro que na punta. E fala, vou contender. Se contra, duas horas toca. Nem que o pecarulho tem que parar para sentar um campo. Minha agente, minha ministério, vai olhar alguém, vai repetir de calhar. O que é que não fez? Mas, em qualquer situação, decreto que o Presidente da República tira o último e cria mais espaço de liberar a situação. Então, não senti para colaborar, mas comerciantes mostram muito apto de comando. A hora que a campanha é abrir, eles vão assumir, se não tem alguém que não trabalha para você, e tem que dar material de proteção, máscara, luvas e desinfetantes. Não assina um protocolo entre o governo e comerciantes. A torre de fileira de Caju é assumir uma. Se não tem armazém, ainda de 15 dias, cada aqui, 3 máscaras por semana. E tem as luvas, o bumba aqui armazém, o punhago, o punho lixívia, ela trabalha. Na viaturas, canter, caminhão que ainda circula também, era mantido também que meio proteção. Exportadores com intermediários assumem como eles descontam $11 por tonelada ao poder da custo desse, aumenta o custo desse material tudo. Não se nesse protocolo, não se ainda mais em conjunto, não lavra uma ficha. Que ficha é determinante? Dizer que não preenche o como uma da bugintes, canto máscaras, cuidar luvas, sentiu na armazém, é cada comer um tigela, é não comer um prato individual, então essa já garantia tem, vou preencher a ficha, o vento vai alvará, vai para a terreno. Fiscalização, propriamente dita, nunca tem material. Senhor ministro Narumandinga, quando ele foi ministro do comércio, e compra 13 viaturas e fica, não chega mais de que metade do Cauaia, que outros não funcionam. 30 motorizadas, mais de que metade do Cauaia. O campo de punho fiscal para andar, 7 km cada dia, ou mais ainda, para ir mais onde. Mas Deus dirá, Ministério de Finanças, Ministro de Finanças, dando dinheiro, reunido, para comprar 40 motos, para comprar 9 viaturas, embora em segunda mão, mas bom garantia na terceira dono. Quando começa a fiscalizar, motorizadas, um parte entrar, e outro parte agora se vai à alfândega, e não seja via Gabo para entrar. Ele chega, é cavantar, é outro montado já, põe bateria, põe combustível. Não acaba processar documentos para cada fiscal ter um acordo assinado, para não ter problemas. Porque às vezes é por despreza e também cria o problema. Com essa morosidade, tudo. Não é pedir desculpas, mas nunca tem alguma maldade para fazer, e apenas cautela. Mas doença, não conhece a situação de Caju. No documento do governo, se você nota, não está falando para salvar a campanha de Caju. E como para acompanhar ou gerir a campanha de Caju? Salvamento da campanha de Castanha de Caju. Porque março vai em zero, abril vai em zero, maio em zero, entra já em junho, esses 3 meses de campanha são o que eu fazer, embora outros façam clandestinamente, mas foi tão sensível para gerir. Imagina como a função do Estado é para criar bem-estar para esse povo. Se o Estado não sufoca o povo tem fome, caiu e se labora, ele é vendido. Anda se arroz, mano. Alguém lavra se arroz e corta e chuta. Uma vai falar, calma, preço. Não fazer comparação.
ou bobra, ou feijão. É produto agrícola também. Caso isso não tenha valor estratégico, mas porta para fora, mas entender a situação regulamentada tem certas regras. Agora, se uma própria caju estimula a preguiça por parte de certos gente, alguém está se sentindo para caju. E sobra lugar, se uma limpa estrada, vem e põe mandioca, ou põe outra coisa. Não, está se sentindo para caju. Mas tu tem a ruptura de estoque. Comer na pecador, é o que está determinando tudo. Alguém tem que vender, vai comer já. Comerciante, se não pensa mal, e olha como bufora. Ele está utilizando, ele está orientando a preço, porque olha como bufora. Ele também é maldade. A gente está ligando ao ministro, o que é que o ministro pode fazer? Manda fiscal. Amigo, pai, vai chegar na varanda de alguém. E olha se duro, me quer falar com uma rosca. E chama quem que conce, que está a fazer campanha aqui. Ou mesmo que está a dar a conce, mas aquilo não passa. Ele fala, quem que tem coco? Para mim, tem um saco ou um soco, é por ter arroz, combustível de moto, pilha de luz, medicamento, azeite, leão grande, sabão. Para mandar fiscal, e vai surpreender, fala não, torna-me o coco, ou eu confisco o coco, fala torna-me o arroz, riba aquele, ou riba com o dinheiro, ou eu pus o número de multa. Nessas circunstâncias, nós temos sempre na plantação de índice. Não vai poder fazer aquilo. Mas como político, filho de camponês, filho de tabanca. Eu nem quero dar uma passada. Eu via, disse-me quem que está falando, farfaredeiro para amanhã até essa hora. Disse-me quem que é lá. Disse-me quem que está falando, carregar arroz para andar na lama, então que passa junho. Limpa aqui casa lá, para junho, 5, 10 cabeças de arroz que está brincando assim. Mulher, vamos mais, vou comer. Outro lado, a formiga de Jumnau, dizendo que me anda fincado. Se me anda chegar ali, eu já vou na cara da cabeça na luz para levar lá. Depois não arriba, formiga nessa. Não sei o que é que lá, nem com um dia, nem com um ano, nem com dois. Palha na poção. Não sei o que é que camponês está passando. Mas, e pena como políticos, o que é que não fazia tanto tempo, e daqui a pouco vai continuar assim. Mas tudo filhos de Guiné. Você na política, você na comércio, você na futebol, de esporte. Filhos de Guiné só para contigo, não único. Não único. Se não está unido, o governo não pode fazer nada. Não deixa um conflito com o Puricaba. Você disse no Farabuna Raza Flávio. Ele está muito inteligente. Para que disse, ele está meio farinha mostrar. Quando é zona guerra, eu vou dizer o cumbo. Ah, não vai estar passando. Nada vai dizer o que nada. Preciso falar a voz. Esse acto de inauguração, de balanço, de verdade, está permitindo a campanha estimular e preço regular por si automaticamente. Agora, quando eu faço assim, a voz, vou arrancar para o terreno, vou trabalhar em colaboração com o Ministério do Comércio, o Ministério do Interior, o Ministério de Transportes, Ministério da Economia, Ministério das Finanças, todos esses serviços que estão fora, administração territorial, esses ministérios que têm elementos que não vão na comissão, que não firmam, que me mostram que não tem material para ganhar dinheiro para proteger, é dar o ficha, é preencher o bem que estão alvorados para o terreno. Comerciantes, não é pedir mais, o papel que o meu companheiro para parar levar os que acabam ali para o terreno. É parar, não é tudo hora informações. Não cabe se perseguir ninguém. Se uma que manga a gente entendeu 5 mil toneladas, 2 mil toneladas na tabanca. Mas não vai punteiros, quando vou fazer campanha? Tem que dar o alvará. Mas não vou fazer aquilo para falar lei. Ele paga multa. Ele paga multa, eles tudo. Mas não é milhões, né? Mas não vou fazer aquilo. É que por acaso que pode não orientar preço de alvará para exportação. O último viagem que é 5 milhões que pulo. Gabardar, comerciante. Ok, não é para não orientar para 1.500.000. Alvará de exportação. Boa força, mais. Para Guiné sair nesse.
vou fazer força. Agora como vou exportar a calha, vou vender. Vou repatriar capital, vou investir. Vou parar de levar aqui dinheiro para fora. Senegalês, cada vez é isso. Marvinense, cada vez é isso. Nem togolês. Nem tanzânia. Tanzanianos. Está fazendo cerca de 800 mil toneladas, não só 200 mil. Cúbrica. Mora de nós, mas é qualidade, canto de aço. Mas pena. Só para vou olhar título de exemplo. Ganhei 200 mil toneladas. Está tecendo manga de guerras, manga de pincha-pincha. Mas pis na mar. Estudo fala, não pode ter 500 mil toneladas. Mas nem 200 não vai tirar. Mas se não está conseguindo 200 mil toneladas de pis, ainda mais é dinheiro do canhão. Porque pis que está comparado com o canhão. Gambas, lagosta, camarão. Mas quem está na boa canhão para ver a máfia está lá. Não firma qualquer dinheiro. Não tem que aguentar. Tem certas coisas que tem de risco. Tem que aguentar. Comece para mais com a vou pedir, com a boa vontade, se não vou desejar, vou pedir o governo. Fica ali, lá na primatura, tem as coisas pedindo. E programado, não recebendo. Então você vai começar a se envolver com esse término, que significa abertura, balança, peça pública. O partido hoje está aberto. Vou operar, vou colaborar, dentro de regras que vão mais conhecer. A não receber na aprendizagem, o boss. A não ter poder de decisão. Tem que não me decidir. Se continuando, para mais entender, para não poder dizer certo. Se vão ganhando também, não precisa de boa ajuda, não recebendo de boa simulada, não dizer de mal. Se vou vir na Jimmy, mas não fala nada, boa sempre. Obrigado. Ok, caros convidados, discurso do Ministro de Comércio e Indústria, da NATO, término desencontro de hoje.